Recalculando. Prepare-se para virar à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à esquerda e depois pegue a saída à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois pegue a saída à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Mantenha-se à direita.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Mantenha-se à direita.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Calculando uma nova rota. Vamos encontrar uma nova rota. Recalculando. Calculando uma nova rota.